Perfect. Perfect. Fordinha! A Fordinha doidão!
Você tá dirigindo? Não, não tô. E bandinha? E bandinha? Thank you.
aí galera, estamos aqui depois de Curitiba, descendo agora pra Santa Catarina. Olha a Fordinha, doido. Rapaz, eu recebi uma foto da patinete aqui agora. Me molhei todinho as cuecas. Ó, o Alan e ó. Hã? Estamos se jogando bem massa? Bora, hein? Ah. Tá bom ou não tá? É, eu acho é massa. Como é que é seu nome mesmo, Tico? Gustavo. Gustavo. Gustavo, você é da onde, Gustavo? Porto Alegre. Porto Alegre. Sou lá de baixo? Lá de baixo. É. É isso, é os tchê. É. Olha os guri aí, ó. Tá no cafezinho? É isso mesmo. Fordinha tentando matar o bonecão, mas tá. Ô, fala seu nome aí, pessoal. Orelhano, Orelhano Rocha, Maurício Rocha. Lá de baixo? Lá de baixo, de Sapucaia, tio. Aí, ó, o carrão do homem aí, tanque é doido. Vai se jogando aí, ó. E você, Chuck Norris? Marcos Abelha. Marcos Abelha. Lá de baixo também. Lá de baixo? Os gringos, bicho. Da onde? Porto Alegre também? No Leopoldo, no Hamburgo aí. É, tudo de lá. Tudo de lá. Ó, o carro do Anderson, pra você ver se tem pareia. Meu Deus. Aí do Alan. O Alan, você é ali de pé do Baga, né, velho? Pega. Entendeu? É? É. Vizinho ali. Aí sim, o carro do. Olha o perfil do baú do cara. Fordinha, doidão. É isso aí, então. Acabar de chegar, né? Meu Deus. Aí, rapaziada, 6 e pouco da manhã já? Nem clareou? 6:10, meu velho. Encostamos aí no Chuck Norris. Dá na coca. Ó, vai baixar esse carro aqui, ó. Hã? Baixa as bolas. Acabou. Aí, já pensa que não ia chegar aqui assim, ele tá acordado, ó. Aí, a Fordinha doidão. O cara tava pensando que tava indo sem placa, tá ali. Toda jogada. Vai ter vídeo no canal aí do caminhão do Gustavinho, viu, galera? Gustavinho tá cheio de coisa ali dentro do caminhão, dormindo sentado, eu não entendi, foi nada. Um vídeo novo aí do caminhão do Gustavinho. Olha os tancão. Vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos. Ficou doido. Rapaziada, então isso aí, finalizar os videozinhos. Depois eu vou fazer um vídeo aqui da. Mas baixando o caminhão do Gustavinho aqui no Baga. Depois fazer um vídeo só da patinete pra vocês. E depois começa os vídeos dos eventos. Falou? Tamo junto. Satisfação imensa. Cada um que tem visto os videozinhos aí. Muito importante pra nós você dar seu like, curtir, compartilhar com os amigos. E deixar seu comentário, né? E agradecer a cada um dos patrocinadores que estão fazendo parte desse projeto aí da gente tá viajando pra levar os caminhões no evento. Pessoal, tamo junto. Então é nóis. Papai do céu abençoa cada um. Até o próximo vídeo. Não, Gabriel? É isso aí.